Eles chamaram três agências da fumaça lá para fazer duas passagens.
integrante. Take a moment to find the exit closest to you. Remember, it may be behind you. In case of an emergency evacuation, leave all bags in the aircraft. Remain seated with your seatbelt fastened while the seatbelt sign is on. To fasten your seatbelt, insert the metal tip into the buckle. Adjust the strap so it's snug on your lap. Para liberar o fluxo de oxigênio, coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste a sua. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave.